Olá pessoal, vou trazer para vocês isso aqui, ó. Esse pé de castanha, muito bom para sombra, ó. Ele se adapta em qualquer lugar, ó. Carrega muito. Você vê aqui, ó, os cachos como é que produz, tá vendo? Carrega. Então muitos vão saber o que é isso aqui, muitos não. Isso aqui a gente conhece aqui na região por pé de sete copas. E dá uma castanha, ó. Essa já tá madura, tá vendo? Aquela tá no porte verde. Aquela já tá madura, ó. Ela pode ficar vermelha assim ou amarelada. Isso aqui você come a. Você pode comer essa casca dela. Isso aqui, pessoal. Você pode estar comendo essa casca dela aqui, ó. É muito gostoso. E depois você vai comer. Você põe para secar no sol e depois você vai comer a castanha que tem dentro. É quase fosse a mesma coisa da castanha do Pará. Foi. Ó, pessoal, igual mostrei para vocês a castanha lá, ó, ela fica em três formas. Essa aqui, ó, tá vermelha. A castanha, igual eu falei, sete copas. Pra muitos de vocês vão saber o que é, muitos não. Essa aqui, ó, ela tá verde, mas ó, por dentro ela fica meio avermelhada. E ela pode ficar na forma também amarela, tá vendo? Ou assim, ó. Você pode estar comendo a casca dela. A casca dela é muito doce, gostosa. E depois você, a castanha que tem dentro, você coloca para secar. E aí vai ficar nesse resultado aqui, ó. Lembrando também, ela é bicuda. Ó, tá vendo? Então, se você bater o martelo de cima para baixo, você não vai conseguir quebrar. Quebra de banda. Coloca de banda assim, ó. Porque de banda é mais fácil do que. Ó, já quebrou, tá vendo? É muito fácil de quebrar. Só que ela não abriu. Ó. Coisa simples, ó. Aí aqui dentro você vai achar essa castanha, ó. Ela é parecida com aquela, o gosto dela é parecido com a castanha do Pará. Aí a pessoa fala, mas é tão pequena, mas é muito gostosa ela. Aí se você vê aqui, ó. Ó, pessoal, que maravilha, ó. Isso aqui pra você ficar sentado, quebrando as castanhas, comendo, é bem gostoso. É um passatempo e você vai estar comendo essa castanha aqui, muito forte em vitamina e muito rica em tudo que você imaginar. Beleza, pessoal? Ficou a dica, pessoal. Você que está inscrito no canal, meu muito obrigado. Já passamos de 210 pessoas com vocês, os amigos. Eu pedi para vocês compartilhar com seus amigos também. Então, mais de 210 compartilhando para cada um de vocês compartilhando com um amigo. Nós vamos atingir a meta de mais de 400. Então, beleza, pessoal. Fico a dica. Até o próximo vídeo. Obrigado.